Fala galera, tudo beleza? Aqui é o Pulga trazendo para vocês mais um vídeo do canal Uncle Dead. Hoje eu tô trazendo Hollow Knight. Esse jogo é sensacional, eu ouvi falar bastante dele, vi bastante por aí. Então vamos dar uma experimentada. Eu joguei um pouquinho só para saber como é que é, mas vamos iniciar um novo jogo aqui, vamos ver. Os comandos dele são bem simples, mas antes disso, deixa seu like, se inscreve no canal, clica no sininho e agora sim, bora pro game. Então aqui ó, os controles, eu vou deixar o áudio aqui um pouquinho mais baixo para ele não interferir com a voz. E aí os controles são aqui ó, opa, é aqui, é bem simples ó, nas setas para movimentação para cima é para entrar nos lugares e para atacar para cima, para baixo é para atacar para baixo, vai ter ataque para baixo, tá? Aí o Z pula, o X ataca, o C esquiva, mas é algumas coisas a gente tem que pegar as habilidades, tá? O A é magia e recarrega a vida quando tu ainda não tem magia. O Tab é o mapa, o S é o super ataque e o D é outro super ataque que vem nos sonhos. Aí tem a magia rápida que é o F. E o I é inventário. Então a gente vai ver ao longo do jogo aí, os comandos são bem simples, bem tranquilão de jogar. O jogo é bem fluido, eu gostei bastante. Em terras distantes pronuncia o seu nome com reverência e lamentação, pois nenhum foi capaz de domar nossas almas selvagens, e mesmo assim você cumpriu o desafio. Sob a vigilância mais pálida você ensinou, nós mudamos, instintos básicos foram resgatados, um mundo que você deu para insetos e bestas como eles nunca sonharam. Então aqui trata de um mundo de insetos e animais monstruosos, né? E a gente vive nesse mundo. A gente não deixa de ser um inseto. Olha, aí se acende uma chama. Nossa, meus olhos, quebrou a casca. Quebrando a casca, eu de uma fera. É tipo um ovo, ó. E tem três olhos com símbolos, ó. Como se fossem três grandes bestas. Três grandes insetos. Se bobear, isso aí é disso aí que trata o jogo, hein. E aí vai a gente, ó, o Hollow Knight. Vou falar Hollow, não sei se é assim a pronúncia certa, porque a cidade é com A. O nome do carinha é H-O, e o nome da cidade é com A, é Hollow. Então, Hollow e Hollow, não sei. Acho que é Hollow e Hollow. Ó, e aí vai o Hollow Knight, com seu ferrão. Essa espada eles chamam de ferrão. Já tá desgastado, ó, lá vai ele pra cidade decaída. E o bicho é forte, porque olha aqui a altura que o bicho cai. Pum! E tá de boa. Olha, tem só esse ataquezinho aqui, ó. Ele corta tudo aqui, ó. Capina, corta mato, quebra a porta. E a gente vai ficando mais e mais forte. Os inimigos, isso aqui é dinheirinho, tá? Que a gente ganhou. É importante esse dinheiro, a gente vai precisar um pouco mais, porque se tu apertar Tab, por enquanto não tem mapa. Tu precisa falar com o cartógrafo pra ganhar o mapa. E tem vários segredos no jogo, então vale a pena dar uma explorada aqui, pegar esses segredos. Ó, e tem umas passagens secretas também, tá? Não é por aqui não, daqui foi de onde eu vim. Mas acho que pode ter. Eu lembro que tem uma passagem secreta em algum lugar por aqui. Tu vai contra uma parede, assim, ele meio fica escondido e entra numa passagem. Ó. E aqui é dinheiros, ó. Ó, já temos 36 dinheiros. Vocês notam que o contador é duplo, né? Ele aparece ali embaixo e depois ele soma com o total lá em cima. Então tá, aqui a gente já explorou tudo embaixo. E o pulo é o seguinte, ó, se tu aperta pouquinho, ele pula pouquinho. Se tu aperta, deixa apertado, ele vai mais longe com o pulo. Olha. Olha isso. Seres superiores, estas palavras são apenas para vocês. Sua grande força os marca entre nós. Concentre sua alma e vocês poderão alcançar proezas das quais outros só podem sonhar. Ó, então recupere a alma golpeando inimigos. Uma vez que tem alma suficiente, segure A para concentrar a alma e curar. Então aqui, ó,
Aquele indicador lá, ó, que tem uma aguinha dentro, ó, é alma. Então quando ela tá cheia, ela regenera três daquelas cabecinhas. Cada cabeça é como se fosse uma vida. Tu pode tomar três danos, tá? Cada dano que tu toma consome uma daquelas cabeças ali. Ó, mais um secret aqui, ó. Essas pontas aí matam, tá? Elas matam, e é o seguinte, quando tu toma dano, que nem eu tomei ali, eu só dei um throwback, caí pra trás, ó. Só que as pontas, elas não te jogam pra trás. Tu reinicia do. Como se fosse um checkpoint um pouco antes. Então aqui, ó, eu sofri dois danos, ó. Recuperei um, outro. Aí recupera a vida, esse cara. Bem simples. Aí, moedas caíram pra mim. Eu tava falando das moedas, a gente vai precisar 220 pro cartógrafo. Ó, aqui ó, tu ataca pra cima, ó. Vai cair essas paradinhas, ó. Que dão muita alma, ó. Então, mas alma azul, ó, ele deu 2 de vida extra. Então, quando eu tomar dano, agora eu vou sofrer dessa vida extra ali. Não vou sofrer da minha vida normal. Dá pra quebrar tudo. Ele fala que o mundo tá decrépito e caído e coisa e tal. Só que ele não toma muito cuidado, né? Ele fica destruindo as paradas todas. Ali tem um lugar ali embaixo, ó. Aí, eu quase caí aí. Mas vamos aqui, ó. Vamos ver se dá pra alcançar lá. Não dá. Ó, ali a gente já viu que não dá pra ir, né? Dá pra ir lá por cima, mas dá pra ir por aqui também, ó. Só que aqui eu tenho uma parada que é a seguinte: eu não consigo saltar, ó, é muito longe. Então aqui provável que eu vou precisar de algum tipo de salto com dash, aqueles saltos que tu voa pra frente, sabe? Então provável que eu vou adquirir, ó, outro ovo aqui, ó. Seres superiores, estas palavras são apenas para você. Além deste ponto, te espera a terra do Rei e Criador. Cruze esse limite e obedeça nossas leis. Seja testemunha da última e única civilização, o Reino Eterno Hellongnest. Então é pra lá que nós vamos. Dá pra falar mais alguma coisa ou repete o texto? Repete. É tipo uma placa, né? Que fala. Vamos quebrar o portão e vamos chegar então em Hellongnest. Aí. Eita, entrou a propaganda aqui, hora errada, hein? Achei um conversor de vídeo, o bagulho me dá uma propaganda no meio aqui do jogo, aí não, né? Tem que cortar essa parada aí depois. Nós estamos chegando na cidade, ó. Ó, ele começou a caminhar mais devagar, ó. Então aqui, ó, essas casinhas aqui são lojinhas, ó. Dirtmouth, a cidade desvanecente. Então aqui, ó, essas aqui são casinhas e tem interação com essas casinhas, tá? Depois. Olá, viajante. Receio que só tenha eu para oferecer as boas-vindas. A nossa cidade está silenciosa, como pode ver. Os outros residentes, todos eles desapareceram. Desceram por aquele poço, um por um, para as cavernas abaixo. Havia um grande reino embaixo da nossa cidade. Há muito tempo caiu em ruína, mas ainda atrai pessoas para suas profundezas. Riqueza, glória, iluminação. Aquela escuridão pode prometer todas essas coisas. Tenho certeza que você também busca seus sonhos lá embaixo. Bem, tome cuidado, é o ar doentio que enche o lugar. As criaturas ficam loucas e os viajantes são roubados de suas memórias. Talvez sonhos não sejam tão bons, afinal de contas, disse o inseto ancião, ó. Ele fica aqui, é meio que um guia. Muitos costumavam vir esperando que o reino realizasse seus desejos. Hellongnest outrora foi chamado, supostamente, o maior reino que existe, cheio de tesouros e segredos. Agora, não é mais do que um túmulo venenoso cheio de monstros e loucura. Eventualmente, tudo se vai, suponho. Sentindo-se cansado, esse banco pode ser de ferro, mas eu lhe garanto que é bastante confortável. Não há lugar melhor para organizar seus pensamentos antes de voltar lá para baixo. Além disso, eu gosto de companhia, não que você seja do tipo falante.
Ó, e aí quando termina o diálogo ele começa a repetir. E aqui, ó, os banquinhos, ó, tu senta e recupera toda a vida. Viu que desapareceu minha carinha azul lá em cima, né? Ó, essa aqui é a estação de trem. Essa aqui é a loja do cartógrafo, ó. Para todos os seus utensílios e mapeamento, nós logo os abriremos. E Zelda e Cornifer. E é o Cornifer que eu quero encontrar. Ele vai liberar o mapa pra gente. E aí a Zelda vai nos dar os itens para o mapa. Aí aqui tem uma grande chave, uma porta de pedra com uma fechadura simples. E depois a gente vai encontrar um senhor mosca, e esse, o Fly, e ele vende chave. Então vamos entrar no poço. E é aqui que o jogo começa de verdade. Ó, a gente chega nessa corrente aqui, põe pra cima e a gente volta, ok? Então aqui, ó, já tem um amiguinho aqui, ó. Nem tão amigável. Ó, esses cofres é interessante pegar por causa das moedas. A gente vai precisar, depois de pegar o mapa, 220 moedas. Porque a Zelda, ela vem de uma bússola. O mapa ele não mostra a gente tá. A gente vai precisar da bússola da Zelda. E aqui, ó, esse caminho aqui, ó, não tem muito mistério, tá? Ele só vai nos levar a outros lugares que a gente vai visitando ao longo do jogo. Ó, aqui esse tiozinho, ele tá triste, ó. Tá bem triste. Tá vendo que tem um monte de ovinho e todos vazios? É isso que dá tristeza pra ele. Ele é o único que sobrou aqui. E um dos nossos objetivos é ajudar ele. Como que a gente ajuda aquele tiozinho ali? A gente vai resgatar os antigos residentes dali. Esses bichinhos aí, ó, eles são muito viajandão, tá? Eita, eu consegui cair tudo. Eu não queria cair tudo. Tem umas portas aqui à direita. Eu queria ir naquela porta, na esquerda, quer dizer. Vamos ter que subir de novo um pouquinho aqui. Ó, aqui tem uma das portas, ó, tem um monte de planta e tudo. Ah, aqui eu acho que é onde tem o bichão que a gente não consegue falar, né, matar. O caminho do peregrino. Viajantes de Hallowmet descem através das selvas verdejantes e bosques fúngicos até a cidade, no coração do reino. Lá todos os desejos serão realizados, todas as verdades reveladas. Mentiras. Ó, esse bicho a gente não consegue derrotar, certo? Porque quando a gente chega perto dele, ele se encolhe. Então, na real, não dá pra fazer nada aqui por enquanto. Mas eu acho que tem algo que a gente pode fazer por aqui. Se não me falha a memória, tem uma outra entrada aqui pra cima. Que a gente salva uma pupa. Bastante moedas. Eu acho que não é aqui à esquerda não, hein? Aqui, ó. Ô, caramba. Errei. Esses bichinhos que ficam tonteando aí de um lado pro outro parece inocente, mas eles causam dano, tá? Causam dano como qualquer outro inseto. Aí, ó. Tem uma portinha aqui, ó, bem misteriosa. E tem mais desses bichos piradão aí. Ó, isso aqui restaura alma. Dá pra vir aqui, ó. Tem que ter um salto que gruda na parede. Eu ainda não tenho essa habilidade. Então a gente vai descobrindo vários lugares aqui que a gente precisa ter alguma skill específica. E aqui, ó, ele não atravessa as paradas, tá? Aqui, se eu não me engano, a gente vai encontrar o cartógrafo. Por aqui.
Então agora, por enquanto, nem adianta dar tap, tá certo? Enquanto a gente não achar o cartógrafo... Ó, lá em cima, uma pupinha lá, ó. Tem uma lagartinha presa lá em cima, ó. É isso aí que eu tô procurando, é isso que vai ajudar aquele nosso amigão que tava sozinho lá. Se vocês se atentarem ao áudio, aqui eu baixei o volume, mas se vocês se atentarem ao áudio, ele fica chorando de tristeza de onde ele tá sozinho. Já tô com bastante dinheiro, só que aqui a gente não alcança. O bichinho fica gritando pra gente também, como se pedisse ajuda. Esse amigão ali de cima, ele salta, tá? E esse aqui, como vocês viram, ele tá chifrado. Esse amigão aqui de cima, o único ataque dele é saltar em cima de ti. Tá bem tranquilo de matar ele ali naquela região. Viu? Ele já veio saltando, é só isso que ele faz. Bem tranquilão. Os dois se acertaram. Esse aqui, ó, vou atrair pra cá, porque depois o bicho morre em cima dos espinhos e eu perco meu dinheirinho. Falando em dinheirinho, ó, minha vida tem que ser regenerada. Ó, aqui tem mais uma descida. Pois é, mas eu perdi agora o cartógrafo. Tem que procurar, não tem outro jeito, né? Vamos descer aqui. Não é pra cá. Eu lembro que não era pra cá. O cartógrafo, depois que a gente visita ele uma vez, se tu achar de volta a localidade onde ele estava, ele deixa uma carta dizendo que ele foi pra cidade. Qual é a missão dele? Ele está aqui para explorar esses mapas, mapear, e ele leva lá para a loja da Zelda para vender. E lá a gente consegue comprar outros mapas depois com o tempo. Ó, esses insetos, eles dão spawn bem rápido, tá? Agora os guerreiros, coçou o nariz aqui, os guerreiros eles demoram um pouco mais, certo? Cuidar um pouco aqui porque tem throwback e joga os bichinhos para trás aqui, é perigoso isso aí. Que uma dica é cair sempre pela direita aqui, que é tranquilo. Ó, ó, tá ouvindo? Tá aqui, ó. O Cornifer. Ah, olá, veio explorar essas preciosas e velhas ruínas? Não se preocupe comigo. Também tenho carinho por exploração. Perder-se e encontrar o seu caminho novamente é um prazer como nenhum outro. Nós somos formidavelmente sortudos, você e eu. Eu sou um cartógrafo e estou trabalhando no mapeamento desta área nesse momento. Gostaria de comprar uma cópia do meu trabalho? Mas, claro que sim. Você adquiriu um mapa. Pressione Tab para ver o mapa, tá? Beleza. O mapa pode ser útil, mas somente ele não vai dizer onde você está. Se quiser mais detalhes, sugiro comprar uma bússola com minha esposa Zelda. Ela está abrindo nossa loja de mapas em Bitmount, vendendo todo tipo de coisas úteis para viajantes como você. Ela até vende alguns dos meus mapas antigos de vez em quando. Volto a vê-la cada vez que termino de mapear uma área. Sempre se alegra tanto ao me ver. Ó, oh, por sinal, não me apresentei, sim, eu devo me desculpar por isso. Quando se passa muito tempo sozinho, com apenas seus próprios pensamentos, você esquece as sutilezas da conversação. Meu nome é Cornifer e sempre amei explorar o mundo, porque quando nasci eu viajei imediatamente, deixando meus irmãos e irmãs e minha pobre mãe para trás. É por isso que assim que pude, me mudei para Driftmouth com minha esposa, um enorme e interminável reino para explorar diante da nossa porta. Quem poderia resistir? De qualquer forma, eu vou deixar você retornar às suas viagens. Com um pouco de sorte, nos encontraremos novamente. Tenha cuidado e adeus. Vou tentar falar de novo. Ó. O que você achou do meu mapa? Tentei preencher o máximo que pude, mas cada mapa é um trabalho em andamento. Se você quiser preencher o mapa por conta própria, você pode comprar algumas ferramentas de mapeamento da minha esposa em Deathmount.
criamos uma pequena loja para ajudar com as despesas. Ó, e repete, acabou toda a conversa. Então, esse tiozão aqui, ele nos dá o mapa, mas o mapa por si só não faz muita coisa, ó. Ele não mostra onde a gente tá. Tá vendo que ele mostra ali, ó, um bicho com chifrão? Esse bicho com chifrão é um trem. E a gente tá aqui onde tem aquele desenho tipo uma flor ali. Mas, por enquanto, a gente só tem que se preocupar em nos mantermos vivos. Ah, aqui a parte das lagartas. Olha isso. E lá em cima, ó, tem um baú e a gente não alcança. Eu acho que aquela luzinha é tipo um checkpoint, hein? Que a gente não alcança de forma alguma. Tem mais nada pra cá. É tipo um checkpoint essas luzinhas. Então se tu morre, tu volta ali. Morre não, né? Quando cai no poço. Ah, esses bichos são xarope. Eles põem filhote. E quando morre, dependendo, eles soltam, podem soltar dois filhotes. E olha o que tem aqui, ó. Libertamos uma larvinha. Era só esse o objetivo nessa parte. Eita. Acho que era pra ter saltado ali, eu não saltei. Bom, vamos recuperar a vida aqui. Aí. Tô com vida sobrando. Aí quando a gente liberta essas larvinhas, a gente volta lá em cima onde tá aquele tiozão triste. E ele vai nos dar dinheiro. Eu não sei se ele dá dinheiro regularmente ou é por cada larva que a gente salva. Parece-me ser regularmente, certo? Depois a gente vai conferir isso. Então aqui a gente sobe e vai voltar no tiozinho cartógrafo. Então agora vamos pra baixo. E aí, lá na Zelda, tem uma parada legal que é o seguinte. A gente pode comprar uma pena. Com a pena, a gente pode mapear novas áreas. Olha aí, ó. Uma área secreta, ó. Só desci aqui porque, ó, vocês viram que os meus dinheiros caíram todos? Eita, fiquei preso. Meus dinheiros. Eita, tomei uma na cabeça ali. Eu matei o bicho ali, ó, tomando dano o mais rápido possível, porque eles começam a peidar os filhotinhos deles ali. E aí é xarope depois disso. Abri um caminho por baixo aqui de onde eu estava, ó. Lá tem uns fantasmas lá, uma placa com os fantasmas lá em cima. Ó, tem dinheiros ali, ó. Eu vou ficar rico dessa forma. Magnata do subsolo. Tem nada pra cá, não. Só que eu não alcanço lá em cima. Então ainda não é o momento de ir pra lá. Tem umas pontas. Ah, tá, era daquele portão. Eu caí aqui, né? Na real, eu tava tentando subir. Eu acho que eu queria vir aqui, ó. Tem nada. Achei que aquela gradezinha pudesse ser algo. Ó, cheguei em algum lugar aqui. Ah, uma fonte termal. Eu ainda não sei qual é o objetivo dessa fonte termal, mas aqui, ó, tem uma cadeirinha pra gente descansar. Vamos juntar um pouco mais de dinheiro, se eu não me engano, 220 é o mapa. E aí depois tem mais 120, acho que é. Que é a pena. Vai pra lá, maninho. Ó, mais daqueles vermes, ó. Aí mais 120 é a pena que a gente precisa para fazer as anotações do mapa. Eita, aí também é um dano, hein?
Tem uma dificuldade com esses bichinhos voadores. Meu dinheiro! Caiu ali dentro do buraco do bicho. Lugar por aqui que a gente sobe, certo? Então vamos procurar esse lugar pra gente voltar a subir pra chegar na cidade, ok? Eu vim aqui, mas não sei se eu consigo subir. Ah, mas dá pra descer. Pra cá tem um caminho? Tem. Ó, o trem. Vamos procurar esse trem. Esse trem é da hora demais. Já achamos ele aqui, ó. Ele vai nos levar à cidade. É aquela placa ali que parece uma cabeça de dragão. Ó, tem um banquinho pra tu descansar. E aqui, ó, essa é a sineta, ó. Máquina com o ícone de um besouro. Inserir gel? Sim. Olha o que acontece quando toca o sino. Olha o trem. Esse é o transporte. Saudações, pequenino. Faz um tempo desde a última vez que eu ouvi o toque de um sino de estação. Ele ecoou pelas estradas dos besouros e me trouxe até você. Esse é o último besouro. Fiquei duro e cansado durante esses muitos anos e esqueci muito, mas o som do sino sempre me chama de volta. Essas estradas dos besouros se estendem até as profundezas de Hellonest. Se você quiser viajar por elas, me chame a partir da plataforma e vou levá-la onde você precisa ir. Olha aí, ó. Uma rede bem grande. Mas vou voltar um pouco aqui, que eu gastei 50 dinheiros aqui e eu tô precisando de dinheiros. Vocês lembram que eu preciso de dinheiro para o mapa e para a pena. Ouvi barulho de uma larva. Só não identifico se é da direita ou da esquerda. Aqui já não tem barulho, então não é pra cá. Será que é aqui? Esses bichão aqui, por enquanto, não dá pra derrotar eles, tá? A gente vai precisar de magia. Ó, lembram que a gente chegou aqui? Ó, e abre aquelas portinhas ali, ó. É um atalho. E aqui a gente precisa de um outro item que custa, se não me engano, 800 moedinhas. Que é uma tipo uma lanterna. Bom, então aqui agora é mais útil se a gente voltar. Vocês notam que eu tenho uma dificuldade com esse bicho aí, né? Aqui a mina, ó. Vamos só chegar na mina rapidão. A mina tem os cristais aqui, ó. Tem uma mina aqui. Oh, enterre minha mãe, pálida e leve. Enterre meu pai com os olhos fechados. Enterre minhas irmãs em duas... E quando acabar, me enterre também. Olha a música dela. Haha, conhece essa? É uma das minhas favoritas. Podemos cantar outras, se preferir. Comece a cantar e te acompanho. Aposto que você tem uma linda voz.
Então, o que vem fazer aqui? Se você vem em busca de riquezas, olha ao seu redor. Estas minas estão cheias de riquezas. Tem muito, muito, muito para todos. Apenas pegue uma picareta e junte-se a mim. Ó, e outra música bem bizarra: enterre a cavaleira com seu ferro quebrado, enterre o sacerdote ou algo sobre uma coroa. Eu não lembro do resto dessa, talvez eu simplesmente cantarole. E aí ela fica repetindo. Então acabou o texto dela. Aí aqui tem um elevador. Ele nos leva para cá, que não leva a lugar nenhum. E nos leva para cá, que se eu não me engano também vai chegar num ponto que não tem saída. Tem um chão que treme, ó. Só que esse chão a gente ainda não consegue quebrar. Eu acho que precisa de algum tipo de ataque para baixo. E aqui, ó, chega uma dessas paradas que recarrega, ó. Recarrega a alma. Então aqui nessa mina, por enquanto, não tem muito o que fazer. Ela se diferencia por ser rosa. Se eu não me engano, no mapa ela aparece como rosa também. Então vamos voltar lá para a cidade. Se tu morre, não morre de verdade, tá? Quer dizer, morre de verdade, mas tu volta e não é difícil, ok? Tu pode. Vai ficar o teu espírito e tu vai ter que lutar contra o teu espírito de morto, é uma sombra. E aí depois que tu derrota essa sombra, tu recupera tudo que tu tinha perdido. Só que se tu morrer enquanto essa sombra estiver viva, tu perde tudo definitivamente. Errei. Errei o salto dele. Vocês não vão pensando que é fácil só por causa que tem esse negócio de recuperar a vida aqui, que não é não, hein? Essa magia, ela acaba e daí a pouco você perde tanta vida e nem percebe e morreu. Estamos chegando lá na parte da corrente. Eu dei toda a volta. Ó. Aproveitar e vamos ir lá no tiozão lagarta. Pra ver que agora a gente já salvou um bichinho e ele já começa a ficar feliz. Ó, acenando. Olha, ele deu uns dinheirinhos ali, ó. 10 moedas. Quanto mais a gente trouxer, mais dinheirinho ele dá. Cheguei a 13, eu acho, ontem. Joguei bem pouquinho. Se eu não me engano, tem uma paradinha que quando tu pula, o ataque conta como para baixo também, tá? É, eu fui testar a teoria aqui, não rolou muito. Ah, mas já chegamos na corrente aqui, ó. É que escala a corrente, chega na cidade. Agora a loja da Iselda estará aberta. Ó, aqui, ó. Aperta para cima e tu entra. Passa nada. Você veio comprar o mapa? Na verdade, é com meu marido que deveria falar, mas que surpresa! Ele está ausente, explorando lá embaixo. Apareceu ocasionalmente para trazer novos mapas para a loja, mas eu gostaria que passasse mais tempo aqui. Eu não tenho muito interesse em manter uma loja eu mesma. Agora, deixe-me ver o que temos para vender. Ó, a bússola, esse é importante, ó. Então, vou comprar. Equipa o amuleto e ative suas poderosas habilidades. Para equipar o amuleto tem que estar no banco, Ah, certo? papo nada. Ó, a pena também é importante, que a pena ela vai marcando os lugares que a gente vai. Depois a gente compra esse aqui, ó, que mostra o mapa, mostra os casulos, que é aqueles que regeneram, né? Ó, mostra os comerciantes, mostra o trem,
Aqui as fontes termais, que a gente ainda não sabe para que serve. Esse aqui é para a gente fazer marcações no mapa, certo? Aqui, ó, quando a gente pegar o besouro, ele vai liberar essa parte aqui para a gente. Ó, agora a gente vem aqui, ó, e vai equipar. Pode ver, ele gastou um encaixe, a gente tem mais dois livres. Então a gente tem que cuidar isso aí. Aqui, ó, se a gente apertar o tab, mostra o mapa nessa região. Nessa região a gente já esteve, né? Então não adianta muito aqui o mapa. Vamos só mais adiante aqui então. Aí aqui sim, ó. Olha aí. Agora a gente tem o mapa. E a gente tem um boss, tá? Se eu não me engano, o boss a gente vai à direita aqui, que a gente ainda não foi bem à direita, pelo visto. Eu esqueci, era três ataques, eu dei só dois. Fiquei esperando só dois ataques. A gente veio por baixo, aqui por cima a gente ainda não veio. Então tem um boss que a gente vai enfrentar mais cedo ou mais tarde, que é o falso cavaleiro. E aqui a gente chega nesse templão aqui, ó. Aqui olhando no mapa, ó. Viram? Ovo negro. Olá, como é interessante conhecer outro viajante nesses caminhos esquecidos. Você é baixinho, mas parece forte. Sou Quirrell. Eu tenho uma obsessão com lugares inexplorados. Esse antigo reino é o lar de muitos mistérios fascinantes e um dos mais intrigantes está diante de nós. Pode ver que é aquela cabeça lá da abertura, ó, é o ovo, ó. Um grande ovo de pedra deitado sobre o cadáver do antigo reino. E este ovo é quente, certamente emana uma aura única. Ele pode ser aberto? Está cheio de marcas estranhas. Eu amo mistérios e quem sabe as outras surpresas que nos aguardam nas profundezas. Sinto-me atraído a esse lugar por tanto tempo, tantas histórias cheias de maravilhas e horrores. Eu não podia continuar resistindo. Eu tinha que ver com meus próprios olhos. E que tempo eu escolhi para chegar? Este mundo morto voltou à vida. As criaturas estão revoltadas e a terra ruge, o ar é denso. Eu me pergunto o que deve ser tudo isso. Para sobreviver nessas ruinas não vai bastar apenas esse velho ferrão. Embora isso não é um problema, basta olhar ao redor. Há muitos que vieram antes de nós, muito melhor equipados do que você e eu, e as suas aventuras tiveram um desfecho trágico. Tenho certeza de que eles não se importariam com o explorador companheiro para aliviá-los de suas ferramentas. É realmente uma bondade. Os mortos não devem ser encarregados de tais coisas. Você já passou pela aldeia acima, um lugar muito triste. Tem uma joia escondida logo abaixo. Eu acho que é por isso que todos vêm aqui. Quem poderia resistir a tantas possibilidades? Uma verdadeira maravilha. Aí repete. Então aqui está o ovo, e esse ovo eu acho que vai tomar a parte principal da história. Como vocês notam, né? Esse ovão, ele estava lá na abertura, né? Ele se iluminou, se acendeu. Então vamos seguir por aqui, ó. Agora vamos pela direita aqui. A gente pode quebrar quase tudo. Ó. Esses bichinhos aqui parecem uns cidadãos tristes, né? Que moravam aqui. Só que eles têm os olhos iluminados de amarelo, ó. Mesmo amarelo daquele que iluminou o ovo lá na abertura do jogo, né? Ó, tem umas partezinhas ali por cima, ó, que pode, né, evitar os soldadinhos, ó. Os inimigos passam ali por cima e evita todos eles. Vamos por cima primeiro. Ó, que parece uma localidade. Olha aí, ó, o soldadão. Acho que é 14 porradas ou 15. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 porradas. E ele tá defendendo uma larvinha, ó, protegendo uma larva aprisionada. E era isso aqui, ó. Chegamos no fim do mapa. E vê ali, ó, tem um monte de tacape dele, ó. Tem outros que a gente vai encontrar por aí que não estão defendendo nada, eles só estão na fase. Então vai ser um desafio. Bom é que eles dão uma boa quantidade de dinheiros. Olha, aqui a gente chega onde? Na mina que a gente já estava, ó. Aquela mina que a gente não consegue descer, mas parece que é outro mapa aqui, né?
Então só dar uma conferida, eu nunca tinha reparado isso no mapa. É, aqui já é outro mapa, ó. Sem mapa para esta área. Então vamos aqui por baixo. Tem um caminho aqui, se a gente desce vai à direita. Aqui tem a descida. Aqui, se eu não me engano, é aquele caminho escuro que a gente precisa da lanterna, que quem vai vender pra gente é o Fly. Fly que a gente ainda não liberou, tá? É um caminho bosta agora, literalmente. Opa! Aí, são uns bichinhos que parecem inocentes, mas eles te causam dano se tu bobear. Ó, esses amiguinhos aqui, como eu disse, a gente não consegue derrotá-los, mas a gente consegue evitá-los, tá? E aqui tem um bonde, ó. A gente vai conseguir uma chave. De um e atraio mais, né? Beleza, me livrei de todos. Agora é só voltar e pegar os dinheiros. E na real a gente nem precisa ficar matando os bichos, tá? É só a ideia aqui é descer, tá? Passar esses mapas aqui, só isso. Então aqui a gente chega no bonde, que a gente vai achar um engaste para colocar aqui, ó, uma porta com encaixe aberto. E esse bonde provável que vai levar a gente para outro mapa, ó. Olha onde a gente já tá. Como eu não tenho a pena, eu não escrevi isso no meu mapa, ó. Por isso que eu quero a pena. Aqui tem outro caminho? Não, é só uma iluminação. E aqui tem outro caminho? Também. Ah, aqui é um boss. Vou evitar ele por enquanto. Vou pegar uma skill. Acho que é pra lá que a gente pega skill. Que lugar estranho. Um chão ruído. Haha, a pedra ali em cima barrou ele. Não vou pegar aquilo ali, aquilo ali regenera minha alma. Não vou gastar à toa. Ó, ela morreu e deixou os filhotinhos. Olha ali, mesmo eu estando preso na frente, trancando o caminho, ainda conseguiu cair algumas moedinhas. Aqui é o caminho do trem, só que por outro lado, ó. Vocês notaram? A paradinha cuspiu um filhote em mim, vocês viram? Eu quero achar o outro boss que tem aqui, o falso cavaleiro. Ó, de novo aquela placa da cidade, tipo como se fosse uma cidade fantasma. Isso aqui eu nunca tinha chegado. Ah, tá bloqueado. Não consigo subir no elevador. Que aparece no mapa? Tô por baixo, ó. Por isso é diferente. Interessante. Depois eu vou jogar um pouquinho offline aqui e vamos marcar essas paradinhas todas, né? Eita, como é que me atacou? Eu nem vi.
Vamos matar esse boss mariposa que tem aqui. Ele não é tão difícil, tá? Só recuperar um de vida aqui. Se eu não me engano, esse boss mariposa ele vai nos dar acesso ao Fly. Ou ao bruxo. Acho que é o bruxo. Aí, ó. Eu disse que não era difícil. Só que ele vai soltar um monte de filhote agora. Soltou um monte de dinheiro, ó. Vai ser um monte de filhote. Aquelas bichinhas tudo louco lá. Aí, deu. Aí abre a porta agora. Chegamos numa casa aqui, ó. É o Fly, ó. Você impõe esse ferrão como uma clave, Esme. Onde, até onde podemos ir? O que? O que? Quem é você? Entenda, esse velho vilarejo, que sonho estranho, que me guiou aqui para baixo. Se não tivesse me encontrado, creio que jamais teria despertado. Eu sou Sly. Ah, Sly, não é Fly. Normalmente levo uma vida tranquila em Death Mount. O ar dessas ruínas não vai com a minha cara. É melhor voltar para casa. Se voltar lá pra cima, venha me ver. Provavelmente eu seja a cara mais amigável por lá. E poderia agradecer apropriadamente sua boa ação. Está explorando, que valente? Muitos viajantes corajosos se perderam até morrer de fome nestas velhas cavernas. Mas você tem seu ferrão. Eu posso dizer que só de olhar para você consigo ver que sabe empunhá-lo. E aí, repete. Então depois a gente encontra ele na lojinha na cidade. Ele tem uma lojinha lá. Tem mais algumas casas aqui, mas nada. Ó, aqui abriu o caminho de volta, ó. Ué, deu respawn desse bicho? Ó, ele veio lá do outro lado e eu não notei. Ó, lá em cima, ó. Não consigo pensar, tem um outro banco. Então agora é hora de voltar para a cidade, para a gente poder pegar o mapa, conversar com o Sly. E vamos melhorar um pouco aqui nossas coisas, né? Aqui com o mapa já vai ficar melhor. Ah, tem esse caminho aqui, ó, que eu não explorei. Será que é aqui o falso cavaleiro? Ó, aqui de novo, ó, eu posso saltar pra lá. Só que se eu saltar normal, eu caio em cima do espinho, ó. E daqui eu não alcanço, ó. E aí salva a larvinha lá em cima, ó. Então, por enquanto, ainda não dá pra fazer nada aqui. Ó, essas luzinhas indicam onde tem larvinha. Eu achei que era tipo um checkpoint, mas pelo visto é tipo uma indicação da larvinha. Aí, me escapei, tranquilo. Aqui, ó, ali tem um... Ah, não, ali. Será que... O trem é ali embaixo. A gente também tem que liberar o trem, né? Aqui tem um chifrudão, acho que é aqui que é o boss. Ó, ali tem um bichão, ó. Três, quatro, cinco... Ah, errei o salto. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Não é difícil. Depois que pega a manha dele, não é difícil. É 298. É mais nervoso, ele tem dois ou três estágios. E ele vai levar a gente para uma nova fase. Então ele é hardcore.
Se não me engano, ele é ali à esquerda, tá? Ou é aqui? Não, é aqui, ó. Ah, esqueci que esse é esse ataque. E esse aqui tá. Não adiantou recuperar. Tem que se atentar bastante aos ataques, tá? Ó, tu vai atacando ele e tu vai recuperando a vida, tá? Agora ele fica louco. Se ele te prender no canto, tu tem que usar esse salto dele pra passar pra trás, do outro lado. Esqueci. Eu acho que são só três sequências, tá? Eita. Aí, ó. Enlouqueceu o homem. Aí. E ele caiu com aquela clava em cima dele, ó. E a gente ganhou um item aqui, ó. Brasão da cidade tava dentro do bicho. E o bicho só tava dentro de uma armadura. Vocês veem que é tipo uma larvinha que tava dentro da armadura, né? Ué, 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 ué. Que era aquilo que parecia a arma dele, ou ele fugiu dentro daquela crisálida? Eu ouço um barulho, só que eu não consigo subir. Pra onde a gente vai agora? Eu quero voltar pra cidade. Ah, agora a gente vai achar o mago. Boa! Esse cara é da hora. Ele vai nos dar um poder. Aqui, ó. Um banquinho pra descansar, ó. Ó, o que que é isso que se arrasta pelo escuro? Que aspecto mais sinistro? Um estranho rosto vazio e uma arma esquisita. Algo importante arrastou o teu cadáver verde, Hallow Nest, mas não te perguntarei o que é. Talvez a razão pela qual você me encontrou é que esteja precisando da minha ajuda. Não diga mais nada, meu amigo. Vou te dar um presente. Um feitiço vil de minha própria criação. Perfeito para alguém como você. Ho, ho, ho. Aí ele vai nos dar um feitiço, ó. Agora a gente pode disparar a magia. Em vez de dar três curas, a gente pode dar três tiros de magia. E aí agora a gente vai usar ele, ó. Espírito vingativo. Toque A para soltar o espírito. Magias drenam alma. Recupere alma golpeando inimigos. Show! Aí agora a gente vai ter que matar um bichinho para ele libertar a gente. Oh, finalmente você acordou. Minhas desculpas. Talvez eu devesse ter avisado do poder da magia. Eu estava vigiando enquanto você dormia, mas o sono acabou me vencendo. Ho, ho, ho. Esse é o Xamã Caracol. Agora que você acordou, eu gostaria de perguntar se poderia fazer um pequeno favor. Não como pagamento pelo presente, claro. É apenas pela amizade que nos une.
Veja, uma ruiva fera fez sua casa no coração deste templo. Que desrespeito! Eu ficaria muito agradecido se você se aventurasse lá e a matasse. É uma criatura robusta, mas com seu novo poder ela não será párea para você. Boa sorte com esse pegando favor, meu amigo. Ho, ho, ho. O que é isso? Você está se perguntando sobre esse portão entre nós? Ho, ho, ho. É muito curioso, mas esse portão não se abrirá até que você mate a criatura que habita o templo. Não se preocupe com isso, tenho certeza que os espíritos dos meus antepassados estarão cuidando de você. Aí ele repete a conversa e deu. Então aqui a gente vai matar um bicho que a gente já viu lá em cima, só que agora com o tiro a gente consegue, tá? Então essa é a sacada, a gente precisava desse tiro. E esses tatu bola vão ter um papel fundamental nessa história. Que vocês vão ver mais adiante ali. A gente vai precisar desse tatu bola para matar o chefe. Eles vão recarregar nossa magia. Então, sinca bem o tempo dele aqui, ó. Sincroniza bem o tempo que vai precisar bastante, ó. Uma rateada e tu toma na cara. E vamos ter. Ó, não dá pra saltar, vocês viram que tem espinho, né? Minhas moedas. E o bichinho caiu lá, né? Vocês viram. E agora aqui? Tem um caminho pra cá, um caminho para cá. Aqui era o chefe. Já dei três. Deu. Era isso. Esse era o inimigo. Apanhador de almas. Esse item aqui, ele ajuda a gente a recuperar almas, tá? Só fazer o seguinte, tinha um caminho lá por cima, eu quero ir lá. Eu vou rapidão dar a volta aqui, agora que não tem mais nenhum inimigo, nenhum boss. E vocês viram que aquele tatuzão bola, tinha um lá em cima que eu falei que não dava pra matar? Então, agora dá. É a mesma mecânica, tá? Ele não é um boss único. Então a gente consegue ir e matar outros inimigos. Assim como aquele outro cavaleiro lá do Takap gigante. Também não é um boss único, né? Então aqui ó, que eu tinha vindo, ó. Aí agora nos vai ser útil, porque eu tenho. Tinha gasto, né? Toda a minha alma lá matando aquele bicho. Olha, tem um negócio pra subir ali. Pegar aquilo que faltou lá em cima. Sabia que poderia vir um aqui que ficou faltando, um caiu. Não sei se vocês viram que um caiu. Vai ter um caminho aqui por cima. Ah, não me diz que eu vou ter que descer de novo. Então vamos ali. Ah, não dá. Mas aí, ó, tinha um negócio secreto aqui com várias coisinhas, ganhei mais alguns dinheiros também. Eu nem gosto de dinheiros, olha aí. Ganhei duas vidas extras. Se eu tivesse ido lá por cima, eu teria sete vidas pra lutar contra o bichão aqui. Ó, oh, está feito, você matou a besta. Ah, coitado, deve ter ficado aterrorizado. Antes era bastante calmo, mas o ar pestilento das cavernas substituíra essa camaria por raiva. Ainda assim, você fez o que tinha que ser feito.
Tem toda a minha gratidão. Claro, nós dois sabemos que não teria conseguido sem o meu feitiço. Ho, ho, ho. Olha, a porta entre nós abriu. Ho, ho, ho. Certamente quero continuar. Esteja pronto e não perca a fé. Seja o que for que você esteja procurando, você vai encontrar. Ho, ho, ho. Tá, então não vamos conseguir mais nada dele, né? Mapa atualizado, ó. Então atualiza com tudo por onde a gente passou, ó. Aqui aparentemente dá pra ir à esquerda, né? Aqui abrimos uma porta, ó, que não tinha antes. Era fechada. Traz o cartógrafo, ó. Perdão por ir sem você. Se você se sentir perdido, por que não dar um pulo na nossa loja de Dirtmount e comprar um mapa dessa área? Está disponível ao preço excelente. Cornifer, hein? Sempre vendendo. Não perde uma oportunidade de fazer uns trocos. Perco uma oportunidade de matar uns bichos e ganhar uns trocos também, né? Posso falar muito do Cornifer. Todos aqui estamos com nossos objetivos e precisamos de dinheiro para cumpri-los, né? Vamos ver, eu acho que eu salvei mais uma larvinha, não foi? Olha lá o cara parceirinho lá. É, já tem duas ali, ó. Já me deu mais 20, ó. Então acho que a cada intervalo de tempo que eu passar aqui, ele me dá 10 por cada bichinho. Agora eu já tô com bastante, não vou catar essas migalhas, né? Mas também não vou deixar de ganhar. É pouquinho, mas de 3 em 3 eu faço um montão, né? Aí vai dar certinho uma hora de gameplay. Ó, vamos passar aqui então, vamos comprar. Papa nada. Ah, não, já tem a pena. Só que é só sentar no banco, né? Vamos ver aqui o Sly. O que, que o Sly tem pra nos oferecer? Ó, a lojinha do Sly aqui. E aí, meu velho? Ah, olá, sabia que voltaríamos a nos ver. Você acha que minha pequena loja colhedora? Eu me acomodei bastante por aqui, vendendo bugigangas para viajantes como você. Você está planejando uma viagem, tenho vários itens que podem melhorar as chances de sobreviver. Um fragmento de algo maior, ainda assim, talvez possa fazer algum uso. Um fragmento de máscara, o que, que vai me servir? Um fragmento de receptáculo. Eu acho que se a gente juntar muitos fragmentos, a gente tem um receptáculo novo de vida. Uma chave simples, deve ser para abrir aquela porta bem à direita. Enxame de colecionadores. Ó, oh, esse é um imã de gels. Carapaça robusta. Mais tempo para se recuperar. Lanterna de lumélula. Vamos pegar esse aqui então, ó. Aí. Que daí a gente tem o imã, a gente não precisa ficar correndo atrás dos itens, né? E aqui daí vão comprar alguns itens que vão ser bem úteis na nossa viagem. Esse aqui, ó, ele mostra onde tem bancos, então é bem útil, certo? Aqui para os casulos, aqueles que nos reabastecem de magia. Aqui as lojas de comerciantes. E depois tem mais dois aqui, ó, pra comprar, que é as fontes termais e a estação de trem. Mas como a gente não tem mais dinheiro, deixa por isso. Então, galera, esta é a primeira hora do gameplay de Hollow Knight. Esse cavaleirinho simples, simpático aqui. E vamos ajudar ele a explorar esse mundo e descobrir todos os mistérios dessa terra.
Se vocês curtiram, deixa seu like, se inscreve no canal, clica no sininho e aí a gente vai fazendo mais vídeos. Qualquer coisa põe nos comentários, uma dica, algum lugar que eu esqueci, algum segredo e aí vai. Valeu pela companhia, até mais, fui!